Oi, turminha, tudo bem? Eu espero que sim. Hoje, pessoal, nós vamos começar a falar sobre as características dos sólidos geométricos. Nós já vimos que eles são formas geométricas com mais de duas dimensões, certo? Estão espalhados pelo nosso cotidiano, a gente pode ver esses formatos nos objetos, nas coisas ao nosso redor. Certo? Então, a gente vai ver características. Por quê? Os sólidos geométricos, que é um grupo grandão de figuras, pode se dividir em dois grupos, os corpos redondos e os poliedros. Então, vamos ver o que eles têm de diferente? Então, vamos lá. As crianças trouxeram objetos para a sala de aula. Observem aí os objetos. A professora dividiu em duas mesas. Porque, como eu falei, a gente pode formar dois grupos. Então, olha só, a caixa de leite, a caixa vermelhinha, o cubo, essa pecinha azul, o dado, a pirâmide, o que eles têm em comum? Nenhuma parte arredondada. Se você pegar essas peças, eles não vão rolar com facilidade. Isso é característica dos poliedros. Agora, olha aqui, o chapéuzinho de aniversário, a latinha, as bolinhas, o rolo de fita. O que eles têm de semelhante, pessoal? Eles têm partes arredondadas, então eles rolam com facilidade. Isso nós chamamos de corpos redondos. Agora, pessoal, olha só. Aqui tá pedindo para vocês fazerem um jogo, né? Como a gente está adaptando, não dá para se reunir com três amigos aí para fazer o jogo. Eu vou fazer aqui a pergunta e vocês me respondam, tá bom? Então vamos fazer assim, ó. Desse lado vai ser o lado que tem a folha, vão ser os corpos redondos, tá? O lado branco. E esse outro lado vão ser os poliedros. Lembrando que eu já falei para vocês, corpos redondos rolam com facilidade e possuem alguma parte arredondada. Poliedros não tem nenhuma parte arredondada e não rola com facilidade. Então, eu vou mostrar um objeto para vocês, vocês vão me dizer se eu devo colocar nos corpos redondos ou do lado dos poliedros, combinado? Então, vamos lá. Esse potinho aqui, pessoal, ó. E aí, devo pôr nos poliedros ou devo pôr nos corpos redondos? Um tempinho para você pensar. E corpos redondos, ó, ele rola com facilidade. Então, ele tem parte arredondada, ó. Parte arredondada. Então, ele é corpo redondo. Agora, essa pirâmide aqui, ó. Tem alguma parte arredondada, pessoal? Onde eu devo colocar? Nos corpos redondos ou do lado dos poliedros? Tem semelhança com esse aqui? Ó, a pirâmide tem alguma semelhança? Não, então ela vai ficar aqui, ó, do lado dos poliedros. Agora, pessoal, eu trouxe aqui, ó, esse aqui. Tem alguma parte arredondada? Ele rola com facilidade? Tem semelhança com esse aqui? Não. Então, ele também é um poliedro. E por último, esse aqui, pessoal. Esse aqui, ó. Devo pôr aqui? Ou devo pôr aqui nos corpos redondos? Nos corpos redondos, porque ele rola com facilidade, olha só. Viu? Tem parte arredondada. Então, só para a gente entender um pouquinho o que são corpos redondos e o que são poliedros. Agora, olha só, você vai ligar cada objeto dentro da caixa correta, pessoal. Então, olha só, nós temos aqui fora da caixinha, aí em cima, objetos, você vai ligar o que é corpo redondo e o que é poliedro, tá bom? Observe agora os esqueletos de sólidos geométricos construídos com massinha de modelar. Observa aí. Agora, o que a gente vai perceber, pessoal? Que os palitos representam as arestas. E
As bolinhas representam o vértice. Então, toda figura geométrica que a gente considera sólido geométrico, elas vão ter características, certo? Então, as características que a gente está aprendendo hoje é que as figuras planas, as figuras que são chamadas de poliedros, que não têm nenhuma parte arredondada, elas vão ter aresta, face e vértice. E depois a gente vai ver que aqueles que possuem alguma parte arredondada, eles vão ter uma face arredondada, vão rolar com facilidade quando estão apoiadas, certo? E pelo menos uma face plana. Então, uma face plana, uma arredondada e vão rolar com facilidade, ok? Beijos, até a próxima!